Olá pessoal, tudo bem com vocês? Túlio Anderson aqui e hoje a gente vai falar mais um pouquinho da maquininha Mercado Pago Point. A maquininha Mercado Pago Point, ela está sempre revolucionando o mercado do meio de pagamento, trazendo para você várias modalidades de pagamentos, que são: você consegue pagar e receber dos seus clientes, pagar suas contas, você consegue colocar crédito em celular, você consegue colocar crédito em cartão de vale transporte e muito mais. Você adquirindo uma maquininha dessa também vai poder oferecer para os seus clientes muito mais do que um meio de pagamento. Você vai conseguir vender através do Facebook, conseguir vender através do Instagram e também da sua loja virtual. Se isso é para você, se isso é para o seu negócio, vem com a gente. Se cadastre agora mesmo aqui pelo telefone 62 99510 8558. Fale comigo, se cadastre agora mesmo e tenha mais de 5 anos de garantia. Isso mesmo, você vai ter mais de 5 anos de garantia, porque enquanto você estiver utilizando a sua maquininha, sempre que precisar, você vai ter suporte e garantia da sua máquina. Isso é para você? Isso é o que você estava buscando para o seu negócio? Sempre que você precisar de suporte, você vai ter o nosso suporte aqui da nossa empresa, tá? Sempre que você precisar, você pode entrar em contato comigo, eu vou te atender, tá? Nós vamos tirar suas dúvidas e se for o caso de trocar a máquina, você vai conseguir trocar a máquina. Se for o caso de você comprar uma máquina nova para o seu negócio ou apenas adquirir mais uma máquina, adquira aqui com a gente, porque aqui você tem suporte, aqui você tem manutenção e aqui você tem muito mais serviços para o seu negócio, tá? Venha conhecer os nossos produtos e serviços pelo telefone 62 99510 8558 e peça agora mesmo a sua maquininha Mercado Pago Point, com os melhores preços e a menor taxa do mercado. Isso mesmo, a menor taxa e os benefícios. Tem benefício? Sim, claro, claro que tem benefício. Então vamos lá para o benefício. Benefício: você consegue vender para os seus clientes através do link de pagamento e diversas vezes por diversas promoções que é lançada na Mercado Pago. Você tem link de pagamento com taxa zero. Isso mesmo, tem várias promoções que é lançado, várias campanhas que são lançadas que a taxa vai a zero, assim como QR Code também. Ele sempre joga promoção que a taxa vai a zero. Se isso é para você, se isso é benefício para o seu negócio, vem com a gente. Telefone 62 99510 8558. Atendemos ligação normal, WhatsApp e Telegram, tá? Venha falar com a gente, adquira agora mesmo a sua maquininha Mercado Pago Point Pro ou Pro 2.